daughter tá muito grande, então a mim começa aqui ajuda mãe para mãe por am culi tudo meio não, mas não é tão grande, mas a real mesmo de culi não. Ah, não me preocupe, essa parte é na dos culi é mano bom. Ah, pai, está aqui na simples parte na dos não pai, tá completo tem culi pai, então mestre bebê pai. Como que não é mestre bebê? Pai, pai, mas o que aqui te diz de vida? Of morto pai. Como que não é vida ou morto? Ah, pressão, mas é alto meu pai. Ô mira, tá não me moco por isso alto, boy. Sigue, te digo, dá-la para o muro aqui dentro. Então, sabe, não, aqui dentro não está quieta. Você não me não põe não, of, enganando porque é morto pai, tu não. Você é susto para te mal, ele é homem. Volta a mira da ajuda, porque não anda buscando onde eu entrar, me toco, vou te tirar a culpa ali, banan. Ai, recorde, homem. Vai, tá cansando esse isso. Sim, pai. Mãe, tranquilo. Não me esteja, mãe. Mãe, não explica, mãe. Está dentro do treino, está top. Vai, mãe, não me dura mais um tempo. Hasta que me custa morrer mais de morrer de hambre. Então, mãe, que culi, culi, mas tanto possível, mãe, que ele na vida. Bom, mãe, vamos por outro lado. Mãe, abre boca, culi. Bom, vamos que saque para nós, vamos que outro. Mas você acaba tudo com aqui. Mãe, abre boca, mãe. Rosto, sua. Aí, vou também pouco, com a minha letra. Ah, tem uma mãe, dona nossa. Eu vim aqui para estar, basta se conseguir de amiga besta, pá. Me lego mais você estar com bastante político do coça aqui. Stop de rancha, minha vida, ô. Ele é, mãe, rosto, mãe. Pô, meu coração. Afina, mãe. Olha para trás, olha para trás. Pule, pule. Consegui isso. Ai, consegui dar mal, né? Tá real, minha. Ai. De outra maneira, Mujanã? Mãe, uau, a única maneira que sobrou aqui está modelo, mãe. Então, tá passo com passo, a quarta vai. Ai, olha, nós vamos por uma outra maneira, mas só que sim. Vai trazer modelo último, isso? Sim, é, sua. Vai com ou não? Quando vai trazer? Aí, com mãe, vai ter canseira, mas... Ah, que dia, vai ser uma boca, sua. Tá por falta ou não, você deu a mano, mas por que não vai com mãe, sua? Sim, vou mexer na palavra, Vem lá, acabou se dando Deus, hein, Kiko. Mãe, vai, rosto, mãe. Mãe, ajuda não assim. Mãe, vai, agora amanhã é que aeroporto, mãe, que tá, mãe, já tranquilo. Não pira nervioso, mãe, vai. Mas o cara não conheci, rosto. Cara, rosto, tranquilo, vai. Assim o negócio não tá. Quero, mãe, te quero, você quer uma relva para ir para lá. Mãe, como é? Rosto, mãe. Já faz, você anda para lá. Mãe, passa, mãe, tem que passe. Para como passe, mesque? Mãe, você é de lante e para trás, mãe. Lante e para trás? Permita, compra ali. Mesque, está aqui essa aqui, tá? Mãe, é coisa de mais uma e está um condom. Anto? Você é de lante e para trás, mãe! Que é assim, mãe, mãe. Mãe, rosto, cara. Aí, mãe. Mãe, tu vai banho, mãe. Pero vai banho para Kiko. Mãe, você é de lante ou para trás, mãe. Guarda. Os não que pisame. Como tem que bem puxa, é coisa aqui. Tem me parte não delicado. Ai, não, muito não, moço, de coração, pelo que você vê, está passando até. Ai, não, muito não, não, você não está cruel, seu amor, você não está cruel. Mãe, vá, me está compreendendo tudo mais o dolor. Pero tem que caso aqui, está para escapar a vida de dinheiro, não, mãe, é coisa que está pai. Que sistema aqui? Sim, mãe. Mãe, problema não está, mãe. É problema, mãe, é problema. Não, mas o que me quer medir que não, o que me quer medir não te saque. Mira aqui, tá de uma coisa que tá grande esse negócio. Não, é mais, é coisa que tá três viagens já. Mãe,
Caramba, isso é você, não, sinceramente, o mala de chata, a salua assim. Eu mudei a lei. Eu mudei a lei, sim, tá bem. Tá bem. O Walkie não? A única coisa que é da Walkie tá maleta, mãe. Maleta só que é da Walkie. Ah, ok. Maleta mesmo, ó? É essa, tá maleta aqui, outra aqui, não maleta nenhuma aí. É que eu tenho o bairro, mano. Que passa que maleta do meu viado? Ele tá pondo inteiro, não deixa a capa só. Vamos aqui. Sim, mano. Só que sim, porque você não quer ver a casinha? Porque eu quero ver a casinha? Ah, a minha mãe tá aqui no fraco só. O El Mesca, vou soltar esse bocô, me dá um dia. Bom dia, bom dia. Ei, Cantinflas, tá bom aí? Mas não vai vir. Nem me dá peso daqui, eu vim essa aqui, outro. A homem da corda, eu vou me esperar três, eu posso não falar. Menino. Dispensar-me, não, pero... Ué, não tem nada de maneira sua vida privada, que sabe? Pero... Menino, tá parecendo um ele, botei um copo para ir para o de estresse, não? Digo, não andas que vira na minha frente? Não, passou para baixo, tá assim, né, com... Já, me trago com ele, não? Tá passando, tá assim, né, com... Me desinha com você, ele já cerca. Não era como andei? A uma maneira, sabe, nenhum homem que... Você olha, me desinha de maneira de algo tá preocupado-me. Ou me desinha de maneira... Você me dá um estresse, fala assim, não? Menino, sabe, não treta, me treta o pior, não? Vai queiro. Mané de viar. Que? Ah, né? Só mestre de viar me deu avião, pai. Que meu mané de mente avião, mano. Só os mestres de viar me deu com eu. Ai, mané de vaca. Olha o mané de cidade do avião, mano. Sabe da mané de cosco? Ah, tá bem caso, mané de cidade. Via caça e conha, é gane minha bola. Mas o mané de sano, você sabe, tu fala luna passagem. Sabe, mas eu quero só no domingo, não? Você é com um amigo de mim. Sabe, eu devia ir para um casar com o senhor dominicano. Para passar torre, tem um pouquinho de preocupar-me, torre, para sombra. Família de senhora, lá no caso, muda na pele de casa. Como eu digo, homem não tem trabalho, é senhor não tem trabalho. Gosta mal, mas não, é mal, homem. É homem que engorçou, velho. Sim, mas como? Com? Com ela vai allá. O que você sabe que estava dando seu trabalho bom bom aqui, não? Ela aqui, está bem forte, bom vida, e anda onde é modo de mim, velho? Oh, já, você sabe a temporada que ela está aqui, não? Você sabe, está para dar loura desse negócio, não? Mas você sabe, quizás, já, aí a não, ela me irou minhão, me bando ela vai. Me irou minhão, me bando. Você sabe, não, Deus me está livrando aqui, neném. Nunca tem me vida no mim, que me vida, me um vida aqui, neném. É fora para conhecer, não, não? Não sabe, sabe? Papi, te necesito dinero para mandar para mi mamá. Porque mi mamá está muy enferma. Mi mamá que coño. Mi mamá a morir más chatín. Me está avisado. Dia chatín que ainda sucurpo con un dinano, a mi mamá de fondo tu mano. É, uai, a mi está ganha com... Já, mas ele disse que me dá um tique assim, não? Pois, uai, todo caminho no mundo tem tipo de moeda que te custa arrancar um homem que me dá, não? Mas ele mesmo busca assim, assim, não? Ô, Chombo, tá, assunto de seguro, vou vir atender, ou tá me vindo com minha vida privada, porque sabe? Se tá assim, hein? Não? Com a boca, não saiu de meu lugar. Ô, Deus. A tua mãe é sana, você sabe? É amigo de mim aqui, você sabe, o senhor tá vindo com a sua outra semana. Pô, mas tá passa com essa que maneira, não? Vai. Ele explica a maneira, você sabe, como sabe, no domingo tá, você sabe? Com ainda não tá, que cena. Me dá passo com essa cena, menino. Vem aqui, muito amor. Não pingo nunca no meu lugar. Passar me pediu. Hã? Andou com dois homens, não nasce, babó. Não quero se vir aqui nunca mais. Mas já? Tá pra que de me borotar tanto assim aqui? Não, senhora, tá. Me explica, menino. Eu só tô com essa no domingo. Eu só com o lugar tá, com a ducha ainda, pero. É, a menina também sabe que gosta ainda, não é? Mas já gosta, não é, então? Mira que, menino, é gosta o nisso pra mim, na mês. Passar não andou ontem. É, menino. É, que coro! Mas eu tô cansado, não me leio com o meu pouco! Não vou sair do meu lugar, não, pá! Tá, nada, não passava direito! Dona, me dá maior, não, pelo maneiro. Coro, coro, você papo, não? Três vezes, não? Retulha! Você tem um cosco assim, da boca, Duars, você? Duars? Sim! Aí à noite. Me saco da sonha, mas sonha ao das jurisões. Boba e mente o Landa já era pau. Ah, ai, quente o Landa, não. Não, da sonha, mas sonha, mas me sabe, sim, mas me sabe.
abasso com a Maria Alva, não? Da Maria Alva, a mano tem mano um passagem para mim violando. Vou comprar passou mané passagem, ela ganha mais dia, vou compreender? Antonaya me disse que o senhor se usa de jeito aqui 12 está caduca. Vou compreender? Antes que meu bebê vai perder, está mané para mim. Nancy. Meu marido que sano que... A mim tem ninguém ganha bem mesmo, Sasha. Nancy, que men? Que men? Maria Alva está surpresa. Sim, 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 surpresa. Então Greta está surpresa. Como? Então daqui dia também bem? Aí está com bem, aqui 12 man, 12 man. 12 man, sim. Está bem bem bem. Agora, mas que me diga nem bem mesmo, você acha que nem me sabe. Mara Maria Alva que sabe que não tem ganha bem mesmo. Pero já, me põe na sua suéter, vai perder tampouco. Vamos mandar? Cuidado, para sua suerte, não vira bom mal a suerte. Ai não. Ando, ando, vai como rabo não. Ambos, um crash dumb nada. Pero, me quer vir aqui, banda, vai ter que deixar, me tem que aprender essa minha coisa, põe na ordem, né? Sabe com isso, vai estar aí com família, não. Você não ia ganhar. Cretulia tá vai Holanda. Você não saca, vai aqui, você não vai assim. Não, pai. Fim. É, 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 contar, brother. Me é, é, algo, é, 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 aqui é, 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 isso. Você é, bom, bom, não? O Jack Sparrow te larga, nada passa, brother. Mas eu acho. Bem, olha, me levou. Até você tá lá de porta, bem, amo, não? Well, é caído que tá pinto e foto, ele cansa, me desculpa, brother. Mas tu não fala no gai! Acabou para a mãe dele, foi cunhada, mano! Aí, sua! Vou pôr com o telefone, não? Prometo que o pai está ali, bem com a coisa, sua! Lá que você quer fazer, sua! Até na mulher, porque disse! Quem se botar, sua! E qual a puta disse na mulher? Por não, porque era que tem, sua! Não, porque era que tem, vira, não dou, gai! Ei! Ei! Vira. Vai para o ator mental aí. Não! Para o ator mental, muito que botar só. Isso, fala, tá passando. Passa para o ator mental, me fazer. Pai, já para, bro. É porque me pergunta. Tá surdo, você anda? Hã? Você anda dentro da auto aqui, tá bom? Auto. Ava tem auto pita? Não, não, não tem auto. Pai, não tem auto pita, não. Tá na caixa, alma. Sali, vai vagando, me digo. Sali! Não sali! Drenga que te vaga tapi. Sabe me vaga tapi como? Sabe como me vaga tapi de puta. Mas olha pai tapi se me vaga que tapi de foi. E botou o pico padre brodo. Tá me colocou muito meu, o pai tapi de coisa aí. Eu lá de tapi de puta. A boca da carinha, senhor. Já. Vamos ter que lá. Sem que cresce. Vai vaga tapi de gol. Vai, ok, aí vou. Chame daqui. Assina me chega, me dá a mãe, né? Mas tá bom. Muita não assina me chega, me dá colbos, não. Tá bom, mãe, bom. Ah, pera, mas quero que não vai e babo aeroporto. Não. Laga não. Mas me dá 30, vai pra demissora. Vou comprender? Ok, muita não? Tem que atender? Sim, mãe. Mãe, tá bem. Bom, mãe.
Para bom, mira que não sai. Não, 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 mãe. Queira dentro curva casa, hein? Aham. Companhia chá. Ah, vai bom, mãe. Não estou acompanhando, pai. Companhia chá! Alô? Alô? É um prato para pimenta, você está na parçóvida? Vai, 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 vai! Oi! Oi! Lembra o meu telefone? Meu telefone! Tem uma cama no telefone, então como não pata cá que está visa? Se comigo que está visa com um decreto, já me suporta a papia. Camba? Que dia, que dia? Com que dia? Tem no telefone, papia com ele! O pai dormindo de tapa aí. Alô? Já? Yeah. What? Mevrouw Greta? Mijn oma? What? Que passa? Nada, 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 pai. Com nada não vou te reaccionar assim. Pai, pai, com um, pai. Com um? É, mas calma, o que é, papia? Pai, não, tá. É, mira, tem muita gente, tá vira mala, tá aqui. Não, pai, entende, pai. Tá. É doctor de manhã, pera, não? Pai, acorda, mãe, bebe o remédio, não, pai. Tá aqui, qual é que é isso aí? Doctor tá chamando pra acordar, bebe remédio. Bom, pai, deve ter pensado hoje, não? O que é isso aí? Mira aqui, mucha. Tá bem pra beber remédio. Mira aqui, mucha. Tem um rato aqui. Uá. Chá não tem escolha. Hã? Chá não tá comandando inglês, espanhol, inglês. Hã? Agora. É uma coisa aqui. Me porta um pen bio. Pero não vi vendeu. Uá, me vai dar no maio, não, me se me paga, vai ser doutor, só doutor, por pagar o pagamento. Não, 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 pai, pai, essa aqui não é doutor de casa de mãe, não, pai. Essa aqui é doutor de pressão. Tá algo novo, mano? É doutor de macho, atenção, você vai ser. Macho, atenção, me dá. O que faz com o doutor? Burrica, casa! Bota lá, tá bom, tá aí, eu me moro. Hã? Tá, que vai querer, tá, deu um lugar, bota? Tá assim, não queria você? Andamos a ver, o marido vai dar algo estranho, você anda bloco marano, não, de onde vai não você acha? Pero, tá, cachorro no espanhol. Pero, uá. Me diz quieto! Ei, querido, o que passa com o doctor? O que é o doctor? Você? Doctor, isso vai ter recherche, bel, cai. A recherche em uma cama, bel, brother. Não aguento mais, suave. Eduardo, rato, só. Tá. Sonha, mita, sonha. Ou tu tem como, mita, só. Ou tu não comer, só. Ou tu tem trepa cá, só. Ele que mais quer? Mãe, a cai nas que é Paul, brother. Piriri. Tá bem feio de casa aqui, entende? Bota, pai. Suá, tem que pensar, pai, cai. Tem que suar. Contra se pisse besti. O filho não está tenso. Mas está serrando lá na nossa mata aqui na mata, entende? Isso sim. Caso se gude jackpot, alta RCB que não foi lá, não foi. Ei, por que dá para a papinha só? Vai guarda que não bate, suar. Quem? Vai guarda que não bate, já. Vamos, a outra comissão vai ter seguro vender? Uac, mané, chá. Me também explica, mané, chá, mané, costa. Não? Uac. Me sangra também com mané.
No, abo ya, mi no tinta tanto, o sea, mi que tiene un ene grande, va en bocinta, o sea, conversar con él y donar mi consejo, no, manesa. Misa, pero extraño sí, pasó, na primer lugar, no mi sangre no va a ir con nuendo. Entonces, na de dos, mi no tiene tiempo para conversar con nuendo tampoco. Guarda, y va a dar un minurato. Espera, bom. Sério, mano, gosto bom de. Bom, outro só. Ai, bro, até você é cara fresco, fresco, assim, tá aqui. Sabe, eu falei com o meu papo que é gaite. Olha aqui só, a aparência da ganha, brother. Você tá tendo tanto problema, gaite. Problema? Ouça? Sai na minha boqueira, homem. Ei, uai, ora quanto pai me de problema, mano. Tá a mim. Sério? Problema tá a mim. Vai, brother. Você é no gai? Porque sabe que vai confiar com o ar. Portanto, você calma e vê de problema aqui, uai. Uai, o que te passa aqui, gai? O que te passa aqui? Ei, tem aqui só. Vou conhecer gai aqui. Hã? Você tá aqui, gai aqui, tá? É perigo, você põe um bom ar. Você tá aqui, que eu traigo perverso, uai. Pô, não conhece homem, que vai me conversar com ele? Isso aqui, que isso? É parceiro, sua! Uai, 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 a mãe tem um gai, uai. Ora, vou contar uma coisa, é coisa que entre a mim e o cubo. Uai, a mãe tem que ficar na papo, a mãe tem que... Eu não vai comer não, meu irmão, vai sério, homem. Me diga aqui, brother. Tá bom, mano, isso, uai. Nós tá dentro do buraco, nós mestres seguir buscar ele, não? Pra sacar nós foi de buraco aqui, gai. Hã? Quem me sabe, não, que teu homem traste não saiba chão. Uai, sua barriga, você sabe quanto é bagulho? Vá, brother, para estreito, meu irmão, não vai entrar em bomba aqui, sua. Tu beava bem com ideia? O que tá, me tá bem com ideia. Nosso próprio homem aqui subir. Banga aí. O que? Tem problema com o Sandão? Oh, tá amanhã dois amigos pra conversar com o Negue. A gente vai seguir o seu jogar no corpo. Ok, tá bom. Sério, mano. Vá, gai.